Deu certo? Agora tá saindo o som? Tá? Gente, vocês estão me ouvindo beleza aí? Todo mundo tá me ouvindo, pessoal? Diz aí pra tia Lu, por favor. Gente do céu e eu aqui só na mímica, blá, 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 blá E vocês aí nem tio para mim. Não, não sei não, viu? Eu vou voltar a minha explicação todinha, não se preocupem não. Eu vou explicar tudo de novo. Oh meu deus, agora eu fiquei. Eu devo. Oh, vocês não vão fazer meme da minha pessoa não, viu pessoal? Vocês não vão fazer meme da minha pessoa não, tá certo? Gente, eu, eu comecei a aula falando da invasão à Bahia. Então tudo que eu expliquei, eu vou reexplicar novamente, tá bom? Não se preocupem não. Tá todo mundo? Como é que eu vou? Tá ok? Todo mundo tá ouvindo? Pronto. Gente, é o seguinte: com a invasão à Bahia, o que, que aconteceu? Os, os, os holandeses, eles tiveram uma tentativa. Eles queriam furar a todo o custo, o bloqueio o imposto pelos espanhóis ao é comércio do açúcar, né? E aí quando você vai dominar um território, você tem que pensar primeiro onde é o maior local de produção de riqueza desse território e segundo qual é o centro administrativo desse território. Por que, que eu tenho que pensar nessas duas coisas? Porque quando eu vou dominar uma nação, se eu domino o local de riqueza, eu consigo dominar o local de administração. Se eu domino o local de administração, eu domino todo o território. Então assim os holandeses pensaram de é que eles iam chegar ao Brasil. Eles decidiram chegar logo na capital da colônia, que era Salvador. Para quem já foi à Bahia, para quem já foi à cidade de Salvador, sabe que a cidade ela é composta de dois lados, né? De duas partes. Ela tem a cidade alta e tem a cidade baixa. Na cidade baixa, os portugueses deixaram lá a parte do forte, né? A parte do comércio, das alfândegas, do porto. E a, a casa de populares e na parte alta ficavam as propriedades dos ricos, o palácio do governo, né? Ficava a, a sede, a moradia do, do governador geral. Então a cidade estava assim distribuída. Então os holandeses decidiram então vir a, ao Brasil, mas eles vieram preparados para tudo ou nada. Os holandeses trouxeram uma frota de guerra com 26 grandes embarcações, compostas com 3.300 homens e 400, 450 canhões. Eles vieram para o tudo ou nada. Só que, quando eles chegaram a Salvador, a cidade de Salvador, apesar de ser a capital do Brasil, ela não era tão protegida como os portugueses imaginavam. Então, os holandeses conseguiram desembarcar, conseguiram prender o governador, né, o governador da, da cidade, no caso, o Diogo de é, Mendonça Furtado ele foi aprisionado pelos holandeses. Eles conseguiram prender algumas pessoas, porém a maior parte da população conseguiu fugir da cidade. E aí você diz, professora, a população fugiu da cidade e foi para onde? A cidade de Salvador, gente, ela era numa parte do que hoje é a cidade de Salvador. Tá? O resto, o entorno, era a mata. Né, mata e algumas fazendas, então a população ela fugiu para esse território. Qual era a vantagem da fuga? Os holandeses não conseguiam território, não conheciam o território, então eles não tinham como procurar a população. Enquanto que o governador foi preso, não pôde fazer nada. Quem vai fazer a resistência da Bahia frente aos holandeses vai ser a própria população. No livro de vocês tem um termo falando de lusos brasileiros. Quem são os lusos brasileiros? Durante todo o período histórico chamado de Brasil Colônia, gente, que é desde a chegada dos portugueses até a independência, a gente utiliza a expressão luso-brasileiro para falar de quem vivia aqui no Brasil. E quem são esses lusos brasileiros? São portugueses, né, daí lusos, porque Portugal antigamente era Lusitânia, não é isso? Então, os lusos são os portugueses que nasceram em Portugal e vieram direto para cá. E os lusos brasileiros são os portugueses que viviam aqui, seus descendentes que nasceram no Brasil e os mestiços, os filhos de portugueses com indígenas, portugueses com, com africanos, tá certo? Então a população do Brasil era chamada de população luso-brasileira. Pois bem, quem fez a resistência do ataque holandês? A Bahia foram os lusos brasileiros, a população da Bahia. Quando os espanhóis foram, o rei espanhol Felipe II foi comunicado da invasão à Bahia, ele mandou uma frota de guerra muito superior à dos holandeses. Por isso que eu coloquei os dados aí para vocês compararem. Né? Os espanhóis vieram para a Bahia com 52 embarcações, ou seja, o dobro dos, dos holandeses. Eles vieram com quase 13 mil homens, 12.500 homens. E com 1.185 canhões, ou seja, eles vieram mesmo para arrasar os holandeses aqui na Bahia. Então os holandeses não tiveram saída. Por quê? Enquanto os espanhóis estavam vindo, a população luso-brasileira ela começou um ataque aos holandeses, que é o que nós chamamos de guerras de emboscadas. Como são essas guerras de emboscadas? A população aparecia de surpresa, atacava os holandeses e fugia para o mato de novo, né? Então, com isso, eles pegavam armas dos holandeses, que auxiliavam nas guerras e tudo. Então, quando a esquadra hispânica chegou aqui ao Brasil, os holandeses ficaram cercados. Por terra, eles eram atacados pela população, e por mar, eles estavam sendo atacados pelos espanhóis. E aí, os holandeses fugiram daqui, mas está pensando que eles se contentaram? De jeito nenhum. Eles saíram daqui e foram. É, voltaram para a Holanda, se reo... ah, eu passei volta só a, a tela anterior pronto, se reorganizaram e voltaram a Salvador. Chegaram em Salvador a frota hispânica em 1627, ou seja, dois anos depois que eles foram expulsos aqui da Bahia, né? Eles passaram um ano nas guerras com os baianos 24 e 25, 1624, e 1625. Foram embora, em 1627, eles voltaram. E aí, quando eles voltaram, eles conseguiram saquear a cidade de Salvador, pegaram a riqueza que tinham aqui e foram embora. E aí eles ganharam um prêmio, ganharam na Mega Sena. Né? Qual foi esse prêmio? Quando eles estavam retornando para a Holanda, com o saque feito aqui a Salvador, eles encontraram embarcações hispânicas com os porões carregados de prata. Foi o que eles fizeram, como eles estavam em frota de guerra, eles cercaram essas embarcações Comerciais da Espanha tomaram as embarcações, com, é, conquistaram toda a prata dos espanhóis e voltaram para a Holanda. Isso foi super importante porque fez com que eles, munidos com essa riqueza, eles se organizassem para invadir o Brasil novamente. E aí essa invasão veio, mas essa invasão veio tá, direcionada a quem? A Pernambuco. Por que Pernambuco? Primeiro, Pernambuco era o maior produtor de açúcar do Brasil. Segundo, Pernambuco era um território extenso que tinha domínio de uma cidade, que era a cidade de Olinda, né? Mas tinha uma grande parte que hoje corresponde à cidade de Recife, que era onde ficava o porto, as alfândegas, que era desprovida de segurança. Ela não era uma região tão segura. Então eles encontraram o maior produtor de açúcar do Brasil não tão protegido assim, então eles vieram. Só que quem proporcionou essa, essa, esse domínio holandês em Pernambuco foi a Companhia das Índias Ocidentais, né? aliada ao rei, o rei holandês. Então eles vieram, chegaram aqui em Pernambuco, conseguiram dominar a cidade de Olinda, Olinda e Recife. Para quem já foi, quem não foi a, a Pernambuco é como se fosse assim Fortaleza e Acirais, uma cidadezinha vizinha à outra, certo? Só que lá em Olinda viviam, era onde existiam as casas dos senhores de engenho, era onde tinha a parte administrativa. E a parte de Recife, que é a parte mais baixa, porque Olinda fica numa parte de território alto e Recife é uma cidade plana. Então quando eles chegaram, eles conseguiram dominar rapidamente Recife, que era onde tinha o porto, a alfândega, as casas de comércio, e aí eles dominaram facilmente Olinda depois, tá, gente? Bem, o governador da região, que era o Matias de Albuquerque, ele conseguiu fugir Antes de ser capturado lá em Olinda, e ele foi para uma região chamada Arraial de Bom Jesus. Arraial, porque era uma pequena vila, tá gente? Não era uma cidade ainda. Era um pequeno povoado que tinha as margens do rio Capibaribe. E aí ele conseguiu fugir para essa região. E lá no, no Arraial de Bom Jesus ele conseguiu fazer um grupo de resistência. Ele se juntou à população local para resistir o domínio dos holandeses. Só que os holandeses quando vieram para cá, como eles vinham para o domínio, eles também vieram sabendo que eles iam ter que utilizar estratégias diferentes de domínio que não podia ser um domínio só à força, também tinha que ser um domínio diplomático. Então os holandeses chegaram para cá querendo fazer acordos de comércio, enchendo os senhores de engenho de dinheiro. E isso eles também fizeram com a população local. O resultado disso, quando os holandeses foram é, acabar a resistência do governador Matias de Albuquerque no arraial de Bom Jesus, eles chamaram alguns moradores locais que tinham influência com a população, né, e propuseram um acordo. Um desses moradores que era o, o Domingos Fernandes Calabar, ele aceitou se aliar aos holandeses, levou algumas pessoas com eles e graças à ajuda do Calabá e dos aliados de Calabá, os holandeses conseguiram encontrar o governador e acabaram a resistência do governador Matias Albuquerque. Tanto é que o, o Matias Albuquerque, antes de, de conseguir fugir da região, né? Ele conseguiu é, capturar o Calabá, fez um julgamento rápido do Calabá como traidor e executou o Calabá, tá? E aí existe até uma a historiografia, né? Existe até um levantamento da história do Calabá, querendo saber por que que Calabá foi traidor, né? Ele foi traidor primeiro de quem? Ele traiu quem nessa história todo dia? Ele traiu o país que ele nasceu, que foi o Brasil. Ele traiu o país que dominou, foi Portugal. Então existe toda uma uma discussão em torno da figura do Calabar, tá bom? Então o Calabar é assassinado. O Matias consegue fugir. A população do Arraial de Bom Jesus se rende aos holandeses e os holandeses, pessoal, começam a dominar todo o território. Vizinho, tanto em Pernambuco como vizinho a Pernambuco, tá? Começa aí o Brasil holandês. É como como é chamado o período de dominação de Pernambuco de 1630 até 1654. Todo esse período a região de Pernambuco, ela é chamada de período do Brasil holandês. Pronto. Quando houve um problema no som, houve um problema no som, vocês não estavam me ouvindo, estavam me vendo só gesticulando. Eu expliquei até aqui onde eu acabei de reexplicar, tá? Então eu vou continuar o conteúdo. Ah, é porque aqui acende uma, uma luzinha vermelha, ó, né? Vem, gente. Quando os holandeses vieram para cá, a Companhia das Índias Ocidentais mandou um outro comandante, especialista em guerra, o Lecoque, e ele que fez o domínio de Pernambuco. Mas ele não era estrategista, muito menos uma pessoa conhecedora de, de domínio de comércio. E aí a Companhia das, das Índias Ocidentais tinha um homem perfeito para isso. Eles escolheram o conde João Maurício de Nassau, e aí eu vou responder a pergunta daquele aluno lá no começo. Nelo, onde ele perguntou quem era o Nassau, o Conde João Maurício de Nassau, ele veio para representar o governo holandês aqui no Brasil. Ele representava tanto o rei holandês como representava a companhia de, das Índias Ocidentais. Então ele veio para fazer dessa região do Brasil a Nova Holanda, tá certo? E aí ele se tornou governador do Brasil holandês de 1637 até 1644, tá bom? Qual era o objetivo do Nassau? Ter o controle de toda a região de Pernambuco, da produção da cana de açúcar, tá certo? do comércio desse açúcar e fazer um clima amistoso com os brasileiros. Então, o Nassau ele veio para cá, não só para dominar o território de, de, for, de força com a força militar, mas ele veio como um bom estrategista. O que foi que o Nassau fez? Ele tinha uma política baseada em empréstimos aos senhores de engenho, foi o que ele fez. Quando, depois que foi dominado a Olinda, ele fez uma reunião com os senhores de engenho, chamou e disse: olha. A Companhia das Índias Ocidentais está disposta a fazer diversos empréstimos a vocês, para vocês comprarem escravos, aumentarem as lavouras, ou seja, investir na produção de cana-de-açúcar, enquanto que a Companhia das Índias Ocidentais vai fazer o comércio. Aí os senhores de engenho se empolgaram, mas aí alguns deles perguntaram, mas se é um empréstimo, quando é que eu vou ter que pagar? E aí o Nassau, como bom estrategista, diz, quando você puder. Quando você estiver produzindo bastante, estiver gerando muito lucro, você vai poder fazer esse pagamento. Ou então você pode fazer em pequenas parcelas. Então, o Nassau ele não fez uma, ele não fez um empréstimo dizendo que ia cobrar logo, né? Ele deixou esse empréstimo seguir adiante. Com isso, ele ganhou a confiança da elite local. A segunda estratégia que ele faz, que a, a política dele é baseada, é na tolerância religiosa. Os portugueses, assim como os espanhóis, são extrema... eram extremamente católicos. Então, aqui o Brasil foi feito em cima da religião cristã católica. Como os holandeses eram protestantes calvinistas, Nassau já imaginava que aqui poderiam ter conflitos de interesses religiosos. Ah, o que, é que o Nassau faz? No território do Brasil holandês vai haver liberdade religiosa. O que é isso? Eles vão tolerar as diversas religiões que tiverem no Brasil. Tanto é que os primeiros judeus aqui na América, eles vão construir a primeira sinagoga, sem serem perseguidos, lá na Rua é, de Trás do Marco Zero, que é a Rua dos. Ai, eu esqueci o nome. É rua dos... Primeiro ela foi chamada de Rua dos Judeus, e hoje ela tem. Acho que é Rua dos Navegan, não é dos navegantes. Ai gente, eu esqueci o nome da rua. Atual, tá? Mas a sinagoga ainda existe, há uma parte dela hoje. É um museu, a outra parte continua sendo fechada para as orações do culto judaico. Então o o, o Nassau ele conseguiu com isso evitar problemas religiosos e disputas entre grupos no Brasil holandês. E a terceira coisa que ele fez foi dominar a cidade de Recife. Quando ele olhou a linda, bem desenvolvida, com seus casarões, mercado, né? Ele olhou para Recife e viu uma cidade que podia ser explorada, mas não era explorada de forma correta. Recife tinha um problema. A cidade de Recife, ela é muito extensa, mas ela é cortada por dois grandes rios, né? Que é o Rio Capibaribe e o Rio Beberibe. Primeira coisa para o Nassau poder dominar essa região era construir pontes que ligassem sobre os rios que ligassem às regiões de Recife. E aí o Nassau começou com o um processo de modernização do Recife: construiu pontes, mandou construir hospitais, construiu canais, né? abriu praças, abriu banco. É, melhorou as condições da alfândega, ou seja, Nassau fez uma melhorada, um melhoramento muito grande na região. Só que é, esse, esses dois rios, na verdade, eles transformam a cidade de Recife, pessoal, em três grandes ilhas, que são ligadas por canais. Né? Essas ilhas são separadas pelos rios. E numa dessas ilhas, o Nassau mandou construir uma grande ponte, belíssima, uma das pontes mais belas que tem em Recife. Que hoje leva o nome dele, Ponte João, Conde João Maurício de Nassau, que ligava uma parte de, do Recife atual moderno ao chamado Recife Antigo. Nessa ilhazinha, ele mandou construir um palácio. Né, o chamado Palácio de Friburgo. Ao entorno desse palácio ele mandou construir um jardim botânico e um grande zoológico, porque esse palácio ia ser, além da sede do governo, ia ser a moradia dele. E essa ilhazinha que foi construída o Palácio de Friburgo foi chamada de Mauriciópolis ou Cidade Maurícia em homenagem a ele. Essa região hoje é o que a gente chama de Recife Antigo. É onde tem o Marco Zero da cidade, onde tem os prédios mais antigos da região. Tá? Bem, esse domínio do Nassau sobre é, Pernambuco, ele se estendeu. De Sergipe até o Maranhão. Depois de dominar Pernambuco, ele saiu dominando os outros territórios, incluindo aí o Ceará, como eu falei para vocês, por estratégia de defesa. Né? Em 1644, o Maurício de Nassau ele é demitido da Companhia das Índias Ocidentais. Nós vamos já entender o porquê que ele vai ser demitido. Ixi, passei demais. Não, tô é tu que está voltando? É, né? Falta só mais uma. Ah, agora passa de novo. Pronto. Aí eu quero mostrar para vocês a sinagoga que eu disse, tá? Esse, esse azulejinho que tem na porta é um azulejo que eles mandaram colocar a numeração da sinagoga, tá? E é o nome da rua, que era a Rua dos Judeus, devido à sinagoga. É uma placa feita de azulejo da época em que a sinagoga foi construída, tá certo? E aí eu tenho uma pintura moderna, mostrando toda a modernização que o Nassau foi fazendo em Recife. E essa regiãozinha depois da ponte é onde tem a cidade Maurícia, né? Onde ele mandou construir o Palácio de Friburgo, tá certo? Vamos lá. Bem, o Nassau não era só política, não era só economia não. Ele era uma pessoa muito culta. E aí, ele decidiu trazer para o Brasil um grupo de pessoas que ele conhecia, que formaram a Missão Artística Francesa. Então, ele trouxe uma série de artistas e cientistas para o Brasil para fazer estudo do povo, saber como é, funcionavam as raças, no caso, como é que se dava a mestiçagem de africanos, de indígenas, a fauna e a flora. Os principais representantes que vieram. foram desculpa ele trouxe o médico William Piso tá para fazer estudo aqui da, da população fazer estudos da raça agora minha garganta está coçando desculpa gente ele trouxe o Franz Post que era um paisagista ele trouxe o Albert, Albert Eckhout que era um retratista e trouxe o George Margraf o George Margraff era um naturalista e astronômico. Astrônomo. Eu vou ficar sem voz. Agora quem vai ficar sem voz sou eu de verdade, viu, Luciana? Então, vou esperar um minutinho enquanto a minha voz volta. Eu coloquei aí imagens para vocês: três pinturas do Albert E. Colt. Tá? Como, ele veio, como ele veio fazer o mestudo. Me ele era um retratista. Ele veio com a, o objetivo principal que era de retratar os tipos humanos aqui no Brasil. Então ele fez pinturas de indígenas, de escravos em diferentes funções. Ele fez pinturas de natureza morta. Para quem não sabe, natureza morta é quando você pinta frutas, né? É quando você pinta legumes, coisas que já foram retiradas da natureza. Os artistas chamam de pintura de natureza morta, que é o que eu coloquei aí para vocês darem uma olhada nesse, nessa tela. Tá? E aí eu coloquei aqui também uma imagem do Franz Post, e vai aparecer. Não, passei demais. Pronto. Tem aí, onde tem esse mapa? Foi um mapa feito, na verdade, a duas mãos. O Mark Graf, ele fez um estudo da região, da topografia do relevo. Entregou esses estudos por Franz Post e o Franz Post fez essa, esse mapa com essa pintura, que na verdade acabou se tornando uma grande pintura, né? mostrando o um engenho com toda a região, com as várzeas do rio, localização e tudo. tá? Então, na verdade, esse mapa que está para vocês foi um mapa feito a duas mãos, como estudo do. Do Mar com a pintura do Franz Post. E essas outras três pinturas que mostram o engenho, que foi um pedacinho que eu retirei da do mapa de cima, só para vocês verem um detalhe da composição do engenho, as pessoas né, na estrada, diferentes tipos na estrada, e uma casa de um popular, tudo feito pelo Franz Post, já que ele era paisagista. Tá bom? Não, tudo vai passar mesmo, Leandro, aqui não dá, não consigo mais passar. não. Enquanto o Brasil holandês acontecia aqui, né? lá em Portugal aconteciam outras mudanças. A gente vai chegar numa parte do conteúdo, que é a parte final do capítulo, que se chama Restauração. É, os, os espanhóis, quando eles fizeram a União Ibérica, o Felipe II tinha prometido juntar. Né, as riquezas da Espanha com Portugal, para que os dois se beneficiassem. Só que no frigir dos ovos, no passado tempo, não foi isso que aconteceu. Todas as despesas que a coroa hispânica tinha, em vez dela usar as despesas do seu cofre, ela utilizava as despesas do cofre português. Resultado, Portugal entrou num caos econômico. E aí a população começou a reagir a isso. A elite portuguesa começou a procurar quem poderia ser um parente portu legitimamente português que pudesse assumir o trono do, de Portugal, acabando com a União Ibérica. E aí eles conseguem. É, a população ela começa a reagir à questão da pressão dos impostos espanhóis, à crise econômica, à falta de domínio do seu mercado. E elas começam a fazer pequenos levantes populares, tá? Até que eles é, decidem apoiar um primo distante da família dos Braganças né? e conseguem colocar esse João no poder. O que, que acontece? Esse João ele vai ser coroado em 1640 como rei Dom João IV de Portugal, pertencente à Casa de Bragança, ou seja, a família de Bragança, tá? onde, a partir desse momento, tem decretado o fim da União Ibérica. Parte do momento que Dom João IV é coroado é decretado o fim da União Ibérica em 1640. Quer dizer que Portugal passa a ter o seu próprio rei. Então a União Ibérica que começou lá em 1580 ela acaba em 1640 depois de 60 anos de domínio espanhol. O, a primeira atitude que o Dom João IV faz quando ele é coroado é, fortalecer as suas alianças políticas e econômicas. E aí ele procura o rei holandês e firma um acordo de paz com os holandeses. Qual é o objetivo desse acordo de paz? Portugal poder dominar a sua área açucareira e continuar fazendo comércio com os holandeses. Mas tem um pequeno detalhe: para ele dominar a sua área açucareira, ele precisava tirar Pernambuco das mãos dos holandeses. Passa aí, Leandro, por favor. Então, enquanto que o acordo oficial. Leandro, passa aí, por favor. Enquanto que o acordo oficial era que portugueses e holandeses voltavam a fazer comércio, na prática, os portugueses incentivavam os lusos brasileiros a se rebelarem contra os holandeses aqui no Brasil. E aí eles vão ter uma ajuda da própria Holanda. Como assim, professora? A Companhia das Índias Ocidentais, ela começa a ter prejuízo na comercialização do açúcar. Motivo? Como tinha várias regiões produtoras de açúcar, o açúcar holandês, o preço do açúcar, ele começa a diminuir. Se o preço do açúcar diminui, o lucro também diminui, né? E aí a companhia, ela começa a querer cobrar todo o dinheiro que ela espalhou nos empréstimos aqui no Brasil. E aí ela começa a fazer com que o Maurício de Nassau, ele volte atrás na promessa dele e passa a cobrar os empréstimos. Quem não pagasse esses empréstimos teria restrição de crédito, ou seja, não poderia mais receber dinheiro da companhia e poderia até ter suas terras confiscadas. Era só o que os portugueses estavam esperando para iniciar um levante contra os holandeses aqui no Brasil. O Nassau ele simplesmente se nega a fazer o que a companhia queria. Então ele foi demitido em 1644, ele vai embora do Brasil, deixa Pernambuco, né? E aí os holandeses, para completar, ainda querem o, o administrador da companhia que vem substituir o Nassau, ele ainda quer implementar aqui a proibição da religião católica. Ou seja, tudo aquilo que o Nassau fez para criar uma harmonia de vivência em Pernambuco, esse novo administrador vem desfazendo, diz Lou Ele foi considerado um traidor pelos portugueses, né? Como eu disse, é, para vocês, o Calabar, ele foi considerado pelos portugueses um traidor. Mas aí a questão histórica que levanta é por que traidor? Se ele era luso-brasileiro, se ele tinha nascido aqui no Brasil, ele não estava traindo o Brasil, porque os holandeses estavam trazendo benefícios para cá. Mas ele foi considerado traidor no momento em que ele se voltou contra os nossos colonizadores. Contra os portugueses. Por isso que ele foi julgado traidor. Ele foi julgado como traidor da coroa portuguesa. certo? Justamente porque ele ajudou os holandeses a dominarem a região de Pernambuco e a vencerem a resistência no Arraial de Bom Jesus. tá certo? Bem, o Nassau então vai embora do Brasil. Esse novo administrador da companhia chega, começa a cobrar os empréstimos, decreta. A proibição da religião católica aqui no Brasil, na Brasil não, na região da, do Brasil Holandês, na região de Pernambuco, e aí a população portuguesa decide pegar em armas contra os holandeses. Os próprios senhores de engenho se reuniram e disseram: não, tá bom, nós vamos agora dominar a região e vamos expulsar os holandeses daqui. Essa expulsão dos holandeses trazia benefícios para os senhores de engenho. Porque se eles conseguissem vencer os holandeses nessa guerra e expulsarem os holandeses daqui, eles não iam precisar pagar os empréstimos para a Companhia das Índias Ocidentais. Então assim, eles não fizeram a, a guerra contra os holandeses porque eles queriam se livrar do domínio holandês não, mas era também para livrar o bolso deles o do pagamento dos empréstimos, viu? Então tem nisso uma grande revolução em Pernambuco, que vai se chamar Insurreição Pernambucana. Vai durar longos quatro anos porque os holandeses, como tinham se espalhado pela região, né? Eles tinham que ser expulsos de toda ela e ela só vai ser a expulsão total dos holandeses só vai terminar em 1649. Então a gente diz que a insurreição pernambucana foi um movimento, uma guerra de resistência de expulsão dos holandeses do Brasil, tá certo? As batalhas mais importantes aconteceram na região de Guararapes. Hoje Guararapes é um nome que se dá a um bairro, né? O bairro dos Guararapes em Recife. E é, houveram algumas batalhas, as duas maiores em 1648, a outra em 1649, quando eles conseguiram expulsar os holandeses dessa região, né? De Pernambuco, tá certo? A partir daí eles continuaram fazendo guerras contra os holandeses e a última batalha da insurreição pernambucana vai ser a, a batalha da Campina da Taboda, que é onde eles conseguem finalmente expulsar a última legião de holandeses aqui do Brasil. Mas a, a expulsão dos holandeses, ela trouxe uma consequência gravíssima para o Brasil. Qual foi? Se o Brasil estava expulsando os portugueses, estava expulsando os holandeses aqui do território? Quem ia fazer o comércio do açúcar holand... brasileiro? Fácil, Portugal. Tudo bem, mas Portugal não conhecia todas as técnicas do refinamento e outro. Quando os holandeses saíram daqui, os holandeses não ficaram de graça não. Passa para a próxima tela por favor. Leandro. Os holandeses, eles decidiram. Isso é só uma tela que mostra a batalha dos Guararapes. Pode passar. Os holandeses decidiram ir para a região da América Central, uma região que antigamente eles chamavam de Antilhas, tá? Essa região inclui ilhas hoje como Haiti, República Dominicana, a própria Cuba, e eles passaram a produzir açúcar nessa região. Essa região já produzia açúcar e eles dominaram. Então, o que é que os holandeses vão fazer? Eles vão dominar a produção de açúcar, vão produzir um açúcar melhor do que o açúcar brasileiro, vão se tornar nossos concorrentes. E aí, o Brasil vai perder o mercado de açúcar para o açúcar antiliano dos holandeses. E vai entrar numa crise econômica. Então, a expulsão dos holandeses ela trouxe uma consequência negativa na economia brasileira. Com isso, gente, a gente encerra esse capítulo, tá? O capítulo 11, que é o capítulo da nossa próxima prova. Próxima semana. Eu vou comentar com vocês a atividade do formulário, que é sobre Fortaleza, e nós vamos começar a fazer a correção das atividades que foram para casa, tanto do livro como do CA, tá certo? O Calabá que ela tá falando, isso Sofia, o Calabar se juntou aos holandeses e ajudou os holandeses a destruir a vila do a Destruir não, né? A ocupar a Vila do Arraial de Bom Jesus, onde o governador estava resistindo. Exatamente isso. Na revisão, gente, a gente faz de novo um esquema aqui só para lembrar esse conteúdo. Eu estava morrendo de saudade. Um beijo a todos, tá? Bom final de semana. A gente se vê na próxima quinta-feira. Beijo a todos.